Aim, fire. Chaparrito gordo, un bajito gordo. Así Sí, vale. Sí, bien.
hace usted y para usted, ¿no? Gracias. Si está con fome, boa. Barras de chocolate. Barras de sabor para. E opa, uma revista de culturismo, revista de culturismo, tem Dani Hestro, Cami Boa, Classic Bodybuilding, Olympia Pro. Obrigada. Viva o culturismo brasileiro. Vamos estar transmitindo em vivo para TVDLatino.com. Amanhã. Às 10 horas da manhã. Tudo em vivo, entendeu? Sim. E todos vocês vão sair na batalha em vivo para compartilhar a contato com suas amistades. Tá bom? Muito obrigado. Uma foto dessas brasileiras pode agora. Beleza brasileira, força Brasil. Todos juntos, vamos lá. Tavares, Cias. Ah, beleza. Um segundinho, tem dois mais. Mulheres belas e homens fortes, sim. Dizendo um. Claro. Ok, lo hagamos una vez.